Pô, tu enrolou pra caralho. Pra... Tu vai ser preso afinal ou não, cara? Pois é. Tudo depende da segunda instância. Essa segunda instância definir que eu devo ser preso, provavelmente eu vou. Tá. Será? Olha, se você me perguntasse no início de tudo, quando eu rasguei a censura, falasse assim: Ah, você acha que vai preso? Você acha que vai dar condenação à prisão? Eu falava, não. E deu. <laughs> Agora que eu tô te dizendo, se segunda instância vai me condenar? Tô dizendo que acho que não. É... Até dá, né? <laughs> eu também diria que eu acho que não me daria a condenação à prisão rasgar a censura, passar no saco e devolver pelo correio. Mas deu, né? O problema foi passar no saco? É, pois é. Eu então não sei qual, <laughs> qual parte exatamente, se foi fazer o vídeo, se foi rasgar, se foi passar no saco, se foi botar no correio, se foi ela receber <laughs> e abrir e ver que tava lá, não sei. Ai, caralho. É bom, eu acho que isso é, uma, é um sintoma de que o Brasil ainda não tem uma seriedade quando se trata de liberdade de expressão. Não, não, não. Eu tenho certeza que não. não aqui não tem, a tal, não tem a tal da emenda, da segunda Nossa. emenda, pra gente. É, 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 Convoca a segunda emenda. A segunda não... emenda é das armas. A primeira emenda é. então, é... você ver como eu sou burro, né? <laughs> não, eu não sei se a primeira emenda é. Não, é que o monarca também é burro. Aí fudeu. É, não, não vamos sei. Com... Vamos Vai lá, então, vamos consertar aqui. aqui. Não tem aquela emenda. É, é, é Freedom <laughs> of speech é o nome é, da parada. É. É. Então, a gente não tem, né, aqui não o. Você tem, tem. É, pode é, levar um processo se você ofendeu a honra de alguém. Mas tem uma coisa que me revolta nisso. Tem uma, tem uma classe de pessoas que tem essa emenda: o parlamentar. Os, os parlamentares, os políticos. Eles podem falar o que eles quiserem e não acontece nada. E não nada. dá nada. Eu compraria uma briga ferrenha, já tentei comprar, mas não tive engajamento, nós podíamos entrar junto nessa, que é Outro. fazer o pacote da lei é, imunidade do cidadão, onde o cidadão tem imunidade para falar o que quiser sobre qualquer político. Seria foda. Porque o que aconteceu comigo, a Maria do Rosário pegou, a Maria do Rosário sabe como ela ganha dinheiro, né? E eu que pago o salário dela? Você Aham, sabe, disso? você que sei. paga. Aham. Ela pegou o meu dinheiro, pagou advogado, me processou com o meu dinheiro. É muito atalho. <laughs> é exatamente. E ela ia lá me chamar de, de um monte de... Ah, machista, o racista, o taxista, o malabarista. Ela pode fazer isso. O Freixo pode ir lá e te xingar. Ou, para quem foi esquerdista, o, o Bolsonaro, o Eduardo Bolsonaro, pode ir lá e falar o que quiser de você. O senador bolsonarista pode ir lá e xingar o militante progressista. Mas se você xingar de volta, você tá fudido. Então, o que tinha que ter? A lei de imunidade cidadã. Do mesmo jeito que o parlamentar pode falar o que quiser ser protegido por lei, o cidadão deveria poder falar o que quiser desses filhos da puta e ser protegido por lei. É, também. eu acho que o cidadão tinha que poder falar o que quiser em qualquer lugar, né? É, qualquer... também acho. Pra qualquer pessoa. Mas já seria uma puta evolução se a gente começasse por aí. Seria mesmo, seria. É, o foda é que os caras além de né, não ser preso por falar qualquer coisa, eles não são presos por roubar, não são presos por... nada, é exato. A não ser se eles, né, eles entrarem uh, na mira de um outro político poderoso, aí, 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 aí é, é eles se lei, Aí a lei aparece. Por isso que eu digo, quem vem, quem fala muito em luta de classes, cara, não tem classe mais privilegiada que o político. Essa essa é o topo da elite. É o político que determina. Que ele pode até não ter dinheiro para caralho, mas ele tem poder para caralho. Sim. E ele pega o um empresário que tem dinheiro para caralho e fala: "Se você não encher meu cu de dinheiro, você não vai abrir o um shopping center lá na minha cidade". É. E, esse é o topo. Por isso que eu não entendo quem defende político militante político. Aí Cara que faz isso de graça, pô, e aí eu não entendo. É, é foda, né? E, e pior que, tipo, a, a esquerda, ela sempre fez muito isso, né? Sempre foi muito militante. Uhum. Tipo, eles, eles pegam o Lula em Deus, não, o Lula é o salvador da pátria. Então, estamos num momento que a direita também então, tá. Então, é isso que eu ia falar, tipo, e aí, pô, chega a direita, eles têm o, a, a, a bola na mão, a opção de mudar os Concordo. 15 anos de merda, e eles fazem a mesma coisa. Meu Deus, a mesma é, coisa. é pior, porque imagina o seguinte, é, eu confesso para vocês que eu tive uma certa esperança. Porque eu passei pela máquina de assassinar a reputação do governo anterior, do Lula, Dilma, do PT, do progressismo. Eu passei por cada etapa dessa máquina. Eu tenho tanta coisa coletada, vou fazer um documentário em breve. Chamei o Cláudio Manuel, do Cacete Planeta, ele está trabalhando comigo nisso. Oh. Cláudio Manuel fez um documentário espetacular do primeiro cancelado do Brasil, que foi o Wilson Simonal. Bom, o que elas já fizeram, é, o que elas já me livraram. <laughs> Então, então é exigente, já te algemaram, cara. já, cara? Oi? <laughs> Nada, não. Já te algemaram? <risos> já. <risos> já, mas não foram elas, foram polícia mesmo. <laughs> já? Sério? Já, eu... mas, algumas vezes. Por quê? Só, só no CQC, eu já fui algemado e preso duas vezes. Uma no interior, outra em São Bernardo. Preso? Preso, é, cheguei a ser preso duas vezes. Aí já não tava trabalhando, né? Não, infelizmente. Por... Não, infelizmente. ela jamais Sim. seria algemada. Ser... Por isso que eu mudei de escritório. Faz sentido, inclusive, okay. né? Boa mudança <laughs> Teve uma vez que o um policial veio me algemar hum. Ele me algemou com a mão para trás Tava tá filmado E a minha calça começou a cair E aí ele me soltava levantava a calça E me algemava e a calça caía <laughs> Foi pelo CQC Foi em uma cidade do interior de São Paulo, eu acho Eu tava disfarçado, eles não sabiam que tava sendo filmado entendi, e, tal, entendi. e eles me prenderam e minha calça tava caindo Bom, Eles prenderam ver... por quê? O que que tu arrumou? Foi uma época, cara, que eu ficava pesquisando Lei Idiota e aí eu ia lá e, e desfazia a lei, só para provar que era idiota. Tipo, nesse caso era a lei da vadiagem. Você não podia estar tá na rua depois das 10. Entendi. E aí eu saí e fui preso. Foi uma coisa assim, eu acho. Uma Caralho. Uma primeira dessa, é. Ué, eu acho que se você for... Se rolar dos caras te condenar na segunda não, instância aí, Mas eu acho é. que a repercussão... Oi? Você um <câpo biofibido> pega uma água tônica pra mim nessa geleirinha? Não, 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 doutora, desculpa Você tem que respeitar, doutora Vanessa é PHD Ah, desculpa Ela não, não tá aqui pra pegar água, eu pego, eu pego, eu pego, eu pego doutora eu pego. Água É água Água tônica Desculpa ele confundir você com a garçonete, doutor Desculpa, peço perdão Uma pessoa, pessoa não me do seu gabarito Não me processe, por processos. favor, tá certo tá Deixa ele Desacata a autoridade total Hein, cara, aí. Caralho que eu tava. Me passa ali. o Jean a, aí pra Toma. mim, que eu preciso de mais. Ele tá nervoso, Tá, ah, então. Dá pra aumentar aí o ar-condicionado. <laughs> Qual que foi a pergunta? Calma aí, que eu tô tentando lembrar. Não teve uma pergunta muito, Não, né? Não, eu ia fazer, porra, mas aí o Monark me atrapalhou. É, eu, eu tava falando que se tu for, for preso em segunda instância, a repercussão, na real, tu vai usar isso a teu favor, né? Total. Sabe qual é o problema, cara? É que eu, eu já fui me consultar com quem foi preso. Hum. por, por e, e é pesado, velho. Não, não, é, não vai ser. Você vai realmente pra uma cadeia, você vai ficar lá. Os preso. Car o cara preso. Você vai com preso. Com longo, <laughs> com rato, com barata. Ah, eles vão te pôr numa cadeia legal. Essa coloca... é a cadeia legal. Sabe qual é a cadeia legal? É ah. a cadeia que vai os famosos, é a cadeia que vai o goleiro Bruno, é a cadeia que vai os irmãos Cravinho. É o melhor que tem. E, e o cara me descreveu: um pai de um amigo meu foi preso porque fez um. Posso falar que é o blog do Paulinho. Ele foi ah. preso por causa de coisa que ele escreveu e tal. É, e ele me contou como era, cara. Você fica lá na cadeia. E aí ele falou: é um inferno, porque é um calor. E se você se cobrir, você morre de calor. Se você não se cobrir, os pernilongos te matam. Caralho! Os, os ratos passam em você. O D2 contou uma história engraçada de uma, de uma vez que ele foi, quando ele foi preso. Daí levaram ele para uma cadeia que era tida como a, a, um hotel para os presos. E aí ele falando que lá a galera saía para trabalhar durante o dia. E aí tinha uma senhorinha que. Falou, ah, não gostei de vocês aí, vou trazer uns biscoitos. E levava. E aí, então, aí quando ela saiu para trabalhar, eles perguntaram, pô, qual é dessa senhora aí, tão gente boa, o que ela tá fazendo presa aqui? Ah, não, ela envenenou o marido. Aí, cara, ninguém comeu o biscoito. Já pensou que merda, cara? Só isso que ela fez, só isso, velho. Vamos comer o biscoitinho da vovó, demais. Imagina tu na situação dessa. Tá vendo. maluco. Mas a chance de acontecer, para ser sincero, é pequena, né? Nem acho que ninguém é acho vai que te é prender. tão pequena como era pequena a chance de eu ser condenado à prisão em primeira instância. Ah, mas é, é que em primeira instância o todo mundo condenou. sabia que não ia dar nada, vai. É, é eu estou, espero que sim. Aí condenado para ver se dá um chilling effect em você, Pra, pra ver se tu... eu fico com medo, e parou. É. será? E aí se eu não parei, o que que acontece? Você não parou, né? É. Não Sin tem que Sinceramente, o que eu acho que acontece é o seguinte, muitas vezes é da cabeça do juiz. É simples assim. Se o juiz for amigo da Maria do Rosário, eu não sei, depende da estratégia deles. Às vezes ele é ideológico. É simples assim. É simples assim. Pode ser que seja. Pode ser que seja um juiz realmente justo. O que, que as advogadas pensam? É um juiz justo? Vocês acha que eu mereço para a cadeia? Na verdade não. né? Se ele for para a cadeia, com certeza tem um emprego. Obrigado, doutora. Que bom, que bom. Fico feliz que o Danilo está bem assessorado. Obrigado. Porque imagina, não pode perder o, né? O maior talk show do Brasil, né? E o nosso maior cliente. Obrigado.